Fala aí galera, beleza? Trazendo um novo vídeo aqui pro canal de CV11. Vou mostrar duas estratégias de CV11 aqui, ó. Muito top, super forte aí, ó. Que você pode usar qualquer uma dessas estratégias que você vai se dar bem. Se você gostar, não esquece de deixar seu like. Seu like é muito importante aí para crescimento do canal. Se você for novo no canal e poder se inscrever para dar aquela força marota, desde já agradeço de coração. Eu vou mostrar aqui como que é as ideias do ataque, como que é executado. Só você ver aí, ó, como que foi a ideia do ataque. E fazer igual, mesmo se o layout for diferente, mas a ideia do ataque sempre é a mesma. Você entendeu, velho? A ideia, o conceito do ataque sempre é o mesmo. Para qualquer layout que você for usar aí, ó, pode utilizar aí que você vai petezar aí, ó, tranquilo. Espero que você goste aí, que possa ajudar aí você a imitar demais nos ataques. Eu vou começar com o PT nesse CV11 aqui, ó, CV11 Fumato. Cara, pensa numa estratégia fortíssima e muito top. Se você pegar a moral de utilizar esse ataque, velho, você dá PT em qualquer CV11 full aí, ó, e vira mito. Glória a Deus. Porque esse ataque aqui é um dos ataques mais fortes ultimamente aí, ó, pra CV10, CV11, CV12, CV13, que é Queen Walk com Hogmine. O Walk, como ele fez o Walk aqui, ó, ele entrou nessa com a rainha aqui, ó. Pra que serve você fazer o Queen Walk? Pra pegar alguma defesa importante, pegar o castelo inimigo e dar um direcionamento. Um goleiro entrando aqui, ó. E ele afunilou, ó. Afunilou aqui e jogou um pulo. Como aqui é complicado usar QM, ó. Porque tem torre de bomba, torre do mago, TI múltiplo. Tem as bestas. É muito arriscado usar QM normal. Que você tem que congelar, mas é complicado. Um super QM daria para abrir. De boa. Mas se não tiver o super QM, é melhor usar o pulo. É mais seguro. Porque você afunilando aqui, jogando pulo aqui, a rainha cai aqui pra dentro. E ela já pega toda essa região e pega o castelo. Pegando aqui já dá o direcionamento. Agora todas as peças se encaixar. Aí ele entrou com o rei aqui, ó. E a barraca. Já pra afunilar isso aqui, ó. Como a rainha pegou essa região. E ele pegando aqui, ele entrou com os mineiros e os corredores aqui, ó. Ó, o corredor mais os mineiros caem aqui pra dentro, é só ir curando. A rainha, como vai, tem mineiro, não precisa preocupar com o herói, porque os mineiros pegam. Então a ideia do Al, que é pegar algumas defesas importantes, o castelo e dar um direcionamento. E afunilar a outra lateral, correr e a barraca e jogar o bonde. É bem simples. Eu vou mostrar aqui como foi executado, ó. Se você pegar a moral de utilizar, cara, você vira mito aí, ó, facilmente. Não sei de nada. Vou mostrar aqui, esse ataque é show demais. Cara, se você pegar a moral de utilizar, você tá feito, ó. E tem que afunilar, cara. Tem que afunilar, porque se a rainha rodar, dá merda. Ó, um baby em cada ponto, ó, pra afunilar, ó. Ó, aqui afunilando, ó, a rainha vem pra pegar essa defesa, então o pulo aqui, ela vem no pulo, ó. Ó, tá vendo que afunilou top, ó, não tem perigo da rainha rodar, ó. Joga o pulo, ó, a rainha vai cair aqui pra dentro, ó. Ó, e quando tem muita defesa batendo, joga fúria, senão a rainha morre, ó, já começou a tomar muito dano. Já joga a fúria, pegando a rainha e pegando as curadoras. Não adianta você jogar a fúria muito na frente, pegando sua rainha, que ela vai ser ripada. Tem que pegar a rainha e a curadora. Ó, aqui, ó. Ó, tá vendo? Não deixa a fúria acabar, porque tem muito dano batendo na rainha, ó. Ó, pegou agora vai ficar mais de boa. Só tem a besta batendo. Já vai acionar o castelo. Ó, espera pegar o castelo, né? Que o objetivo é pegar o castelo e dar o direcionamento, ó. Joga o veneninho no castelo, o rei mais a barraca aqui, ó. Pra não deixar os mineiros rodar, porque se eles sair para fora da vila, tem um risco de dar ruim. Ó, já o rei, mas a barraca já vai afunilar aqui, ó. Já entra com os mineiros. Como aqui, ó, tem alguma construção, solta os mineiros na frente, espera um pouquinho e entra com os corredores junto. Pra eles poderem entrar junto aqui dentro da vila. Ó, usou um gelo na águia. Ó, a barraca abriu, ó. Ó, vai congelar aqui e vai curar, ó. Cura onde tem muito dano, ó. Ó, curou aqui, ó. Aqui em torre de mago. Pode até usar outra cura aqui, ó. Tem muito dano, bateu. Essa cura aqui foi top, ó, porque tinha a TI e o tornado. Ó, usa outra cura aqui, ó. Ó, usou a cura aqui e ainda tinha o poder do guardião. A rainha vivo no alck, ó. Tá vendo? Dando direcionamento, ó, o bonde cai pra dentro certinho, ó, pegando as defesas. Olha aí. Usou o poder do guardião e já era, ó. Olha que ataque show, cara. Esse ataque é fortíssimo. Se você pegar a moral de utilizar aí, você vai ripar aí, ó, qualquer CV11. Ó, rainha vivo no alck. Ainda tinha um monte, dois corredor vivo, três, né? E aí os mineiros. E passou o carro.
Olha que top. É só treinar, velho. Treina fazer o walk. O walk até é simples, porque não precisa pegar a rainha, essas coisas, né? É só pegar o castelo e dar o direcionamento. Você entrar com o seu walk, onde você consiga dar um direcionamento top aí pra você entrar com os mineiros rogues. Que já era, olha aí. E tem que matar o castelo, cara. Se tiver castelo de dano, dá merda. Ó, as tropas essas daí, ó. Pode utilizar. Pode utilizar aí que você... Se você pegar a moral de utilizar, você vai petezar aí, ó. Geral. Esse PT aqui também, ó. Foi muito show. Se você não consegue usar o outro ataque com Alk e Rogue Mine, esse aqui já é mais de boa. É fazer um ar de um Alk e utilizar um spam com pack e lançador. Que demais! Ele é estilo dos que eu uso no CV3. Só que no CV3, lugar da pack, eu uso o Ziet. É fazer o Guardião Alk. O Guardião Alk é o estilo a rainha, só que você usa o Guardião. Solta o Guardião aqui, ó. E as curadoras olha a distância, se não tem o alcance da antiaérea pra matar as curadoras. Engole, soltou as curadoras aqui, ó, longe do alcance da antiaérea. O Guardião pega essa região, ó. Joga uma fúria, como tem TI, muita defesa, joga uma fúria aqui, ó, no Ard, no Guardião. Pra ele pegar essa região, ó. Usou o Rei. Aqui, ó, se tiver muita condição, pode usar o Rei e a barraca pra afunilar. Igual aqui tinha pouca condição, só o Rei conseguiria afunilar, ó. Pegando isso aqui, ó, fica afunilado. Aí ele jogou um pulo aqui, ó. Como o Rei afunilou aqui, ó. O Guardião Alk pegou essas defesas pra cá, ó. Ele jogou um pulo aqui, ó. Aí entra com o bonde aqui, ó. Não tem pra onde rodar, ó. O Rei pegou até o centro de vila. Ó, o bonde vai cair aqui pra dentro. Ele soltou, usou a barraca junto aqui com o bonde. Aí saiu o aspecto, os magos da barraca, né? Caiu aqui pra dentro com as tropas. Depois a barraca abriu e os rogues pegou as defesas que ficou aqui, ó. E usou 4 terremotos pra abrir esse miolo aqui, ó. É bastante forte também, não é muito difícil. Só que aqui, como tem muita defesa, eu tenho que usar fúria. Principalmente pra pegar a Raptor, né? Porque se demorar, dá fake time. Aqui ele ainda acabou errando a fúria ainda, mas conseguiu pegar a TI. É bem simples e é bastante forte. Eu vou mostrar aqui, ó, a ideia aqui, ó, pra você ter uma noção como que é utilizado. Ó, olha a distância, ó, quando você for fazer o Guardião Alk, vê a distância da antiaérea, onde você pode soltar as curadoras, ó, tá vendo? De onde que ele soltou, tá longe do alcance, ó. Ó, soltou um balãozinho teste pra ver se não tem bomba preta, jogou um mago pra já ajudar a auxiliar o Guardião pra ele não demorar muito. Ó, vai pegando aqui, já vai pegar, que essa defesa vai pegar até aí, ó. Espera, já soltou o Rei. Aqui, como é só o Rei, ó. Aí já antecipou o Rei, porque se solta a barraca aqui junto, e o Guardião demorar aqui, a barraca abre, os rogues saem e morrem. Como era só o Rei, ele já antecipou. Essa fúria aqui, ele jogou ela meio cedo. E jogou muito pra trás, ó. Putz! O Guardião agora, quando vem pra essa defesa, vai sair. Vai ficar só as curadoras na fúria, ó. Ele podia ter esperado mais um pouco, ó, pra quando o Guardião chegasse aqui, ele jogava fúria agora, ó, pra pegar a TI rápido. Mas vai conseguir pegar, ó, que só tem a arqueira e a TI batendo. Ó, o Rei, tá vendo? Já afunilou, ó. Não precisou usar a barraca. Ó, vai esperar ali pegar, ó, espera, porque senão quando o seu bonde passar aqui, ó, essa TI ripa eles, ó. Ó, espera pegar a TI, já dropou o pulo, ó. Ó, vai pegar a TI, ó, solta a tropa perto do Guardião aqui, ó. Aqui soltando aqui, o Guardião vem pro bonde, ó. Se você soltar longe, eles não vêm, não. Ó, entrou com as pecas, o lançador e a rainha, né? E a barraca. Ó, e duas bruxas. Duas ou é três bruxas que ele levou? Acho que foi três bruxas. Ó, tá vendo? Tando afunilado, ó. Afunilado aqui, afunilado aqui, ó. Com o Guardião, ó, o bonde cai pro centro. Usou os 4 terremotos, ele precisa ter usado nesse muro aqui, ó. Não, nada a ver. Ele usou mais pra frente. Ó, joga uma fúria ali, ó. Ó, outra fúria no miolo. Chegando aqui no miolo, usa o poder do Guardião. A barraca ainda não abriu, ó. Quando a barraca abrir, vai vir pra essa defesa aqui, ó. Pra torre arqueira. Ó, os rogues vai vir pra cá, ó. Ficou pra trás, já vai pegar, ó. Ó, e o bonde caiu aqui pro centro, ó, e vai passar o carro. Ele ainda demorou no poder do Guardião, né? Eu sempre uso rápido. E ele usou praticamente lá no final, ó. E sobrou um monte de peca viva. Ó, os rogues da barraca, tá vendo que mitou? Essas defesas que ficou pra trás, os rogues pegou. Ó, agora as bruxinhas ali vai limpando. E aqui tinha um monte de peca, com a rainha viva ainda, ó.
Oh, as curadoras agora que foi morrer, ó, mas olha aí. Os ogros da barraca tá vivo até agora, ó, imitando. Só tapa. Olha aí, cara, o tanto de peca viva, rainha viva. As bruxinhas vivas ali, ó, três bruxas. E uns magos, lançador limpando. Olha o tanto que é top esse ataque. Ele é bem de boa também, se você pegar a moralzinha de utilizar aí, ó. É ótima opção aí pra você petezar geral. Olha aí, cara, foi... Ó, a rainha ainda tinha um poder, né? Nem swag rainha nem precisou usar o poder, ó. Olha que show. O maluco é brabo. Ó, as tropas essas daí, ó, pode treinar também, cara. Se você pegar a moralzinha de utilizar essa, esse spamzinho aqui, ó, é GG. Vai petezar aí, ó, facilmente. Então é isso aí, ó. Duas estratégias aí muito top, cara. Muito forte aí, ó. Se usar certinho aí, vai petezar aí facilmente. Não esquece de deixar seu like. Seu like é muito importante pro crescimento do canal. Inscreva no canal se você não for inscrito. Ativa o sino para você não perder os próximos vídeos. Compartilhe com seus colegas noob aí, ó. E falou, tamo junto. É nóis. Um grande beijo e abraço para vocês. Tchau.